Salve, salve, galerinha que curte meu canal. Tudo bem com vocês? Aqui é o Black, trazendo mais um vídeo pra vocês. Galerinha, eu tava limpando a casa aqui, o meu sonistinho caiu. Eu não sei onde que ele tá, velho. Ele sumiu. Eu não sei onde que ele tá, acho que minha mãe guardou em algum lugar aí. No próximo vídeo eu coloco ele aqui de novo aqui pra aparecer pra nós. Galera, é o seguinte, vamos falar de Cuphead. É o seguinte, vamos lá. Tenho três considerações pra falar sobre esse jogo aí. É o seguinte, Arnaldo DK. Arnaldo DK, eu creio que quando ele jogou o jogo, ele estava cansado. Estava cansado já, sei lá, já devia ter jogado algumas coisas sem paciência. Então jogou o jogo e, cara, falou que o jogo era uma merda, o jogo era um lixo, tal, tal. Porque não estava com muita paciência para jogar o jogo. O jogo é sensacional, sim. Mas, cara, é um jogo que, cara, você jogando a primeira vez a fase, a primeira vez, vou deixar um gameplay no fundo para vocês entenderem. Jogando a primeira vez, você não vai conseguir terminar a fase. A fase é questão de repetições, você tem que repetir para você conhecer o cenário, conhecer os inimigos. E sim, no mínimo as 10 vezes, 15 ou 20 vezes, ou até mais, dependendo da sua habilidade, para você repetindo as fases e conhecendo o cenário e conseguir concluir ela. Hoje, essa fase que está aparecendo na tela aí, eu já joguei ela, sei lá, umas 15, 20 vezes ou mais. Então hoje, se eu pegar ela agora aqui, eu vou conseguir concluir ela com facilidade, porque eu já peguei o jeito da fase. Então se você pegar o jeito da fase, cara, é muito gratificante quando você chega no final, é muito gostoso. É desafiador, sim, mas é muito gostoso quando você consegue terminar o jogo. Então, cara, o jogo é gostoso sim. O Arnaldo DK, eu acredito que ele não estava com muita paciência, porque tem que ter paciência. Porque você não vai conseguir com duas, três, quatro vezes jogando. Você tem que ter paciência, jogar uma, duas, três, quatro, 10, 15, 20 vezes, até pegar o jeito da fase e conseguir concluir ela. E, cara, é muito gratificante, o jogo é muito lindo. É muito lindo, cara. O design de arte do jogo é sensacional. Lembro muito, como todos já sabem, aqueles desenhos dos anos 80 praticamente. Acho que era da época 80 mesmo. Cara, aqueles desenhos preto e branco que tinha naquela época e depois vieram os coloridos daquela forma lá de arte de jogo. Cara, o jogo é lindo, é sensacional. O jogo é muito bacana. Então vamos lá, outra consideração. Eu vi um vídeo do Tiffy falando que, cara, os filhos da puta, daqueles PCistas, os caras que ficam sempre se vangloriando aí por lado do console, apesar que eu não acho que console compete com PC. São públicos totalmente diferentes. Eu mesmo não me interesso em jogar em PC. Eu poderia até montar um PC aqui de 5 mil, 10 mil reais. Eu não gosto de PC, cara. Eu gosto de jogar em console. Eu gosto de manete, console. Eu não gosto de PC. Não gosto de jogar em teclado e mouse. Ah, teclado e mouse é melhor. Eu ia falar um palavrão aqui, mas tá ligado, eu não gosto, eu não curto jogar em PC. Então, esses caras estão aí já divulgando, cara, torrent do jogo, velho. Cara, é foda, mané, é foda. Os caras já estão divulgando torrent do jogo, do Cuphead. Ele está $36 na Steam e também na Xbox Live. Na loja da Store, porque ele é Play Anywhere, esse jogo, né? Então, se você comprar no Xbox... Você tem duas cópias, você pode jogar no Xbox e também jogar no PC, mas é o mesmo valor. Mas na Steam ele está R$36, está barato, cara, está no preço bacana. Pelo jogo, pelo o que é o jogo, está muito bacana esses R$36. Então, cara, mesmo assim tem gente que está pirateando a porra do jogo. Lembrando que os desenvolvedores desses jogos aí, cara, eles largaram tudo, largaram seus empregos, hipotecaram as suas casas para fazer esse jogo, velho. Então, cara, vale muito a pena a gente dar moral, justamente porque é um desenvolvedor indie, mano, e fez um trabalho excelente. Esse jogo, acho que teve vários problemas que ele foi anunciado, não lembro qual ano que ele foi anunciado, mas tem muito tempo já que ele foi anunciado e foi adiado algumas vezes aí, e só agora que foi chegar para nós, está muito bacana, cara, muito sensacional. Outra coisa, uma coisa que ele falou no vídeo, que isso eu não concordo. Ele falou, o tio falou que o jogo está de graça, R$77 está de graça. Cara, eu não sei que mundo que ele vive, eu não sei qual é a renda que ele tem, se ele tem muita renda para achar que R$77 é de graça, mas não está de graça. Está num preço bacana, poderia estar um pouco melhor por ser um jogo indie, tá ligado? Tipo, para ter mais acesso, para ter mais pessoas comprando. Eu acho que numa Black Friday, se você não tem dinheiro para comprar R$77, na Black Friday mais para frente, você deve pegar ali por R$50, sei lá, algo assim, provavelmente. Aí sim, eu acho que deveria estar com R$59, R$60. Eu acho que deveria estar mais bacana e mais acessível para todo mundo. Mas mesmo assim, cara, de graça não tá. De graça é R$1, R$2. Nem os live, nem os games de gol são de graça, você tem que pagar uma assinatura. Então não está de graça, mas está num preço bom sim. Eu peguei na live americana por $20 e, cara, recomendo sim.
Mas de graça não está. Ainda mais pela situação que nós, brasileiros, estamos passando. Eu mesmo agora aqui, estou sem crédito no meu celular. Não consigo colocar porque eu não tenho dinheiro. Então, mano, é difícil você achar R$77 de graça. É difícil. Vamos a outra consideração. PSN Souls Tops fizeram uma gameplay do Cuphead. Eles curtiram o jogo. Já estava... Eu vi ele falar que já estava esperando esse jogo e curtiu o jogo. Ele não jogou no Xbox, jogou no PC lá. Baixou o jogo, comprou o jogo, não sei o que ele fez lá. Jogou no PC, curtiu o jogo, elogiou o jogo pra caramba. E, cara, sem reterismo, sem nada. Isso é um gamer de verdade. Eu não me importo, cara, se o cara defende a Microsoft, se o cara defende a Sony. Cara, o importante é você falar a verdade e tal. Curtir sim a verdade, porque geralmente o cara, quando ele gosta da Microsoft, tudo da Sony é uma merda. Quando o cara gosta da Sony, tudo da Microsoft é uma merda. E não é assim, as coisas não funcionam dessa maneira. Eu, como curto a Microsoft, eu sim, zoo a Sony. Porque eu creio que a Microsoft é, no quesito geral, tem coisas melhores, mais, assim, custo-benefício para mim. Mas eu não odeio tudo da Sony. Eu tenho vontade de ter um PS4, sim, mas eu não acho que seja, assim, cara, tão necessário. Até porque eu já tenho o Xbox. Mas sim, tem coisas bacanas na Sony. A zoação tem que ter. Tem que haver sim, isso é lógico, velho. Tanto o Xbox Migrou faz a zoação dele, eles fazem a zoação dele também. Eu faço a minha de vez em quando, pelo menos fazia, até parei um pouco. Mas isso tem que ter, tem que haver mesmo, é isso que move o mundo, cara. Um canal todo certinho, ninguém quer assistir um canal todo certinho. O pessoal gosta mesmo de ver as opiniões sinceras aí, de treta, de verdades e esse tipo de coisa. Então, cara, meus parabéns por ele ter feito essa gameplay que eu curti, fui lá, vi, curti, até deixei um comentário lá. De boa, curti pra caramba pela opinião dele. E as coisas têm que ser assim mesmo. Apesar que tem coisas lá que eu não curto. Como eles fizeram o vídeo do Xbox Game Pass, que eles me xingaram pra caramba, mano. E deram uma opinião totalmente assim, sei lá, acho que sem muito conhecimento. Acho que por isso até que eles fizeram o vídeo. Tanto é que depois no vídeo que eu fiz com toda a educação. Então mostrei por que sim assinar o Game Pass. E eu creio que muitas pessoas entenderam aí. E assim que deve ser as coisas, cara. Então, é isso aí, um salve pra todos vocês. E lembrando, galera, uma coisa também. O Arnaldo DK é meio foda sobre falar sobre isso, porque o cara joga muito por Gamerscore. Eu mesmo jogo muito por Gamerscore. Infelizmente, Gamerscore é como se fosse um crack. Isso, cara, fica na sua mente, tá ligado? Tipo assim, ah, eu quero Gamerscore. Você acaba jogando um monte de porcaria. Tanto é que os caras estão até zoando, né? Que ele joga jogo da Barbie, velho. Tem muitas pessoas que jogam Namoro de Pomba aí no PlayStation, né? Por causa de Gamerscore, por causa de pontos, né? Troféus, Gamerscore, essas porcaria. Eu não recomendo. Eu há muito tempo até jogava, há muito tempo atrás, eu estava comprando muita porcaria por causa de Gamerscore. Hoje em dia, eu vejo que isso não vale a pena, isso prejudica. Porque eu tenho muitos jogos que tem Quantum Break, tem Dead Rising 4 que eu comprei há pouco tempo também. Tem jogos que eu comprei no ano passado aí, velho, que até hoje eu não tive tempo de jogar. Como eu trabalho pra caramba, cara, eu tenho que aproveitar o máximo que eu jogo com jogos bons. Infelizmente, esses jogos indies, jogos menores, porque a gente pega por Gamerscore, a gente acaba dando prioridade a ele por eles serem jogos menores, jogos mais rápidos. E, cara, deixamos sempre jogos bons para depois. Por exemplo, esse Quantum Break, eu iniciei ele há pouco tempo agora, somente. Eu já tinha sentido isso há tempos, agora que eu fui pegar e iniciar. O jogo é sensacional. Muito foda, velho. Muito foda mesmo. Curti pra caramba. Então, cara, a gente deixa de aproveitar umas obras de arte dessas aqui, são um jogo sensacional, para jogar essas porcaria por causa de Gamerscore. Então não recomendo ninguém jogar mais por Gamerscore. Faça Gamerscore nos jogos que você curte. Se você curte Quantum Break, faça todas as conquistas dele. Se é algo que você curte fazer conquista, faça todas as conquistas dele. Pelo menos faça o tanto que te diverte. Não precisa fazer miletar o jogo. Até eu também não sou tão completacionista assim. Mas sim, eu faço o máximo possível que me diverte no jogo. Então eu recomendo vocês a todos fazer isso também e largar de mão de jogar por causa de Gamerscore, velho. Infelizmente, esse Gamerscore é um crack que vai te corrompendo a cabeça e vai fazendo você gastar e gastar mais dinheiro aí com esses porcaria aí e acaba deixando jogos grandes, jogos bacanas aí de lado, que é o próprio caso do Cuphead mesmo. O cara não curtiu o Cuphead porque era difícil e também é difícil de Gamerscore também, logicamente. Mas se ele fosse fácil de Gamerscore, com certeza ele estaria jogando ele aí. Beleza? Então é apenas uma opinião aí, algumas coisas aí e tal. Se você concorda com algumas coisas que eu falei, que se você não concorda, quer deixar um comentário também aí, foda-se. Deixa um comentário também que a gente troca uma ideia maneira, beleza? Então é isso aí, galera. Tamo junto, valeu, é nóis e fui!